place. And then now we are going to the Carry Mountains. Finally. Bom de Deus, eu tô morrendo de medo. Vamos ver. Um cavalo vai levar nós quatro dentro dessa charrete. Eu confesso. Uma aventura maravilhosa. Carney. Kelly, que você vai ver múltiplos leopards. Oh, yes. We're going to go down, yeah? You stay on, I take your picture. Don't get off because she'll run away. O dia 12 já está lá na frente, provavelmente vai ser o quê? The Rose.